Daniel LaRusso tá louco pra sair na porrada com Terry Silver, até porque o garoto tem um trauma de adolescência pra se livrar. Afinal de contas, o CEO do Cobra Kai apavorou LaRusso do começo ao fim lá em Karate Kid 3. Acorde, caia da real, senhor LaRusso! No vídeo de hoje, vamos analisar os combos de tweets que os produtores de Cobra Kai postaram em suas redes sociais e também vamos checar algumas teorias sobre a próxima temporada. Então, Shazam, coloca o kimono, amarra a faixa e play na vinheta. Som na caixa. Aê! Opa! Choque se eletrizando a sua tela. Antes de querer brincar com fogo, certifique-se que tem estrutura suficiente para suportar a adrenalina no meio do incêndio. Mas Cobra Kai 5 vai pegar fogo porque o Chosen mandou instalar um posto de combustível em Ovale. E eu sou gasolina. Sem sombra de dúvidas, o pau vai comer na cidade. E se você ainda não acredita que a chinela vai cantar, é melhor ir preparando o coração, porque o John Hurwitz, como de costume, fez algumas postagens em seu perfil oficial no Twitter e ele disse que o final da quinta temporada é absolutamente selvagem e diferente de qualquer um dos outros finais de Cobra Kai. Tiro, porrada e bomba é o que esperamos, meu querido John. O produtor de Cobra Kai descreveu a quinta temporada como imprevisível e o outro produtor da série, o Reyes Closberg, entrou na timeline e deu uma cutucada de leve no parceiro, pedindo para ele entregar o que acontece no final de Cobra Kai 5. E John resumiu o que vai acontecer em poucas palavras. As pessoas se machucam. Ah, qual é, cara? Vai chorar? Como eu gostaria de fazer uma redação na época da escola com uma única frase. Agora, o John Hurwitz não deixou claro se somente os personagens sairão machucados ou se nós também iremos ficar feridos no final de Cobra Kai 5, até porque os desejos inflamáveis de Terry Silver podem acabar incendiando o Vale de uma maneira que todos sairão machucados dessa guerra. A aventura de Miguel na Terra de Narcos pode ter vários desdobramentos inesperados, porque John Hurwitz disse que a história do garoto em Cobra Kai 5 pode ser descrita como uma montanha-russa multifacetada. Realmente, será muito difícil repatriar o garoto para os Estados Unidos. Aí, nós não somos amigos. Nunca vamos ser. Miguel Dias foi procurar seu pai biológico, mas tem que ficar muito esperto no México. Não dá pra vacilar, é como brincar com fogo dentro de um vulcão. As coisas já eram difíceis em Ovale, agora imagine longe de casa e dos amigos. Eu falei que agora eu tô mais protegido que nunca, não se preocupa. Será que o Miguel avisou a Samantha LaRusso que ele tá no México? Mandou um WhatsApp, e-mail ou deixou o recado na caixa postal? O John Hurwitz até comentou algo sobre a relação do casal, mas disse que este tema está em um lugar interessante em Cobra Kai 5. Isso tá cheirando a término de namoro ou vai pintar um novo amor tanto para Miguel Dias quanto para Samantha LaRusso? Só você e eu. Sinceramente, eu estou muito curioso para saber como será a aparição dos atletas do UFC em Cobra Kai 5, porque o Terry Silver já avisou para não brincar com fogo, porque a água do balde pode não ser suficiente para apagar as chamas. O nível de competição da próxima temporada de Cobra Kai está em outro patamar. A parada ficou séria com a presença de lutadores profissionais em Cobra Kai. Mas Johnny Lawrence pode acabar com todos facilmente em apenas um episódio. Durante uma entrevista recente, o lutador de MMA e estrela do UFC Stephen Thompson revelou que tanto ele quanto o ex-campeão dos meio-médios Tyron Woodley estariam presentes na quinta temporada de Cobra Kai. Será que teremos campanhas de marketing para divulgação de Cobra Kai 5 durante os próximos eventos de UFC? Outro lutador de UFC que vai pintar em Cobra Kai 5 é o meio pesado Eric Enders. O atleta também já apareceu no trailer da quinta temporada. Eric é o bombadão tatuado que entra na frente de Johnny Lawrence, mas não demorou muito e já levou um chute tornado no meio da lata só para ficar esperto. O sensei Johnny Lawrence provavelmente vai enfrentar seu maior desafio na Terra de Narcos. E lembrando que ele tá louco pra sair na porrada com Terry Silver, porque o CEO do Cobra Kai desligou o Wi-Fi dele durante uma luta em Cobra Kai 4. Na verdade, eu acho que Terry Silver não tem coragem de enfrentar o sensei em uma luta sem jogo sujo. Pois é, Johnny, a vingança é uma espécie de justiça selvagem, mas a aventura no México pode trazer mais problemas para o sensei e criar um novo inimigo.
O pai de Miguel pode não gostar da ideia de seu filho voltar para os Estados Unidos. Com certeza, se isso acontecer, uma luta entre os dois será inevitável. Mas fiquem tranquilos, Johnny Lawrence está acostumado com selvageria e lá no México será como brincar com lobos. Irado. É isso aí, galera. Curtiram o vídeo? Tá empolgado para a estreia de Cobra Kai 5? Estamos em contagem regressiva para conferir o que vai acontecer em Ovale. Comenta aqui embaixo, sem compaixão, qual luta você espera para a próxima temporada. E antes de ir embora, já sabe, ajude o meu dojo a pagar aluguel do Sr. Barriga. Deixe o like, se inscreva e ative o sininho para receber as atualizações do Shox. E essa semana eu cheguei a uma conclusão. Meu WhatsApp parece muito com a Caverna do Dragão, sabia? Tem um mestre dos magos que me deixa falando sozinho, um dragão que eu vivo fugindo dele, e sempre que penso que eu vou sair, sempre acontece alguma coisa inesperada e eu acabo ficando em casa. Classe dispensada? Acho que por hoje já chega.